Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, há dias atrás, senhor presidente, eu estive aqui na Superintendência Regional do Trabalho, no prédio histórico do antigo Ministério do Trabalho, comemorando com os servidores os 88 anos da criação de um instrumento de proteção aos trabalhadores, da Era Vargas, Ministério do Trabalho criado em 1930. Todos nós sabemos que proclamam sempre o fim da Era Vargas, que é preciso aniquilar todos os direitos dos trabalhadores que vêm desde aquela época. Nós passamos pelo processo eleitoral sem que as propostas dos candidatos fossem conhecidas. Somente depois da eleição, escolhidos os eleitos, vamos progressivamente tomando conhecimento da proposta de cada um. Quando estava lá na Superintendência Regional do Trabalho, valeu, vai com Deus, vai lá, conversei com vários servidores e muitos que escolheram para presidir o país o deputado federal Jair Bolsonaro. Escolheram acreditando na mudança, acreditando que o Brasil poderia caminhar por outro rumo, cada um escolhendo de acordo com as suas convicções. Naquele momento, muitos acreditavam que a proposta de extinguir o Ministério do Trabalho, anunciada pouco antes, já teria sido abortada em função da reação. Porque, num determinado momento, o presidente eleito manifestou o desejo de acabar com o Ministério do Trabalho, mas logo depois manifestou algum recuo. Mas agora, tomamos conhecimento, através da palavra do deputado Onyx Lorenzoni, que deve ser o ministro-chefe do Gabinete Civil, de que a decisão de acabar com o Ministério do Trabalho, fatiando, dentre outros ministérios, suas responsabilidades, já estava tomada. Eu, senhor presidente, obviamente, como acredito todos os brasileiros, desejamos êxito aos futuros governantes. Ninguém pode torcer para o quanto pior, melhor. Mas estamos constatando que há um fortalecimento muito grande do Ministério que vai tratar das questões ligadas ao capital, do capital financeiro, do capital industrial, do capital. Era inesperado, portanto, não somente a fragilização, mas o fim do Ministério que incorpora as atividades de interesse da classe trabalhadora. Eu chego a duvidar, ainda não está consumada a decisão. Ainda é uma divulgação, até porque o presidente eleito toma posse no dia 1º de janeiro. Eu tenho dito em alguns lugares, deputado doutor Julianelli, e Vossa Excelência também é oriundo dos quadros de saúde do Exército Brasileiro, que eu não posso acreditar, não posso, eu me recuso a acreditar que um presidente da República, oriundo dos quadros do Exército Brasileiro,
e que tem no seu ministério representantes das três forças armadas, que vá ser, que vá liderar um governo que aniquile de vez a soberania nacional. Eu não acredito, eu não quero acreditar que o futuro presidente vá, por exemplo, entregar o petróleo da camada do pré-sal, que ao contrário, não vá tomar providências para que a Petrobras recupere o papel de operadora única, que não dará seguimento aos leilões, que não vai leiloar o sistema Eletrobras, que não vai vender a Casa da Moeda. Aliás, o próprio presidente já falou genericamente que os setores estratégicos não serão privatizados. Já falou que Banco do Brasil e Caixa Econômica estarão preservados, BNDES. Não acredito também que vá caminhar no sentido da autonomia do Banco Central. Como abrir mão de um mecanismo tão importante para a economia do país quanto o Banco Central? Vai abrir mão de poder? Vai entregar a quem? Vai entregar a setores da iniciativa privada? Eu não acredito. E não quero acreditar também que... E digo, e todos sabem, não é? Do papel dos militares, por exemplo, na luta pelo monopólio estatal do petróleo, pela criação da Petrobras, mesmo em momentos mais dramáticos, a soberania nacional ficou preservada. Eu não acredito. E, portanto, não acredito. Não acredito. Porque todos sabem, e isso não é voz nova, que o Exército Brasileiro é constituído de homens que vêm da classe trabalhadora, homens e mulheres. O Exército Brasileiro não tem sido, não tem os seus quadros preenchidos por homens e mulheres oriundos da elite do país, são oriundos da classe trabalhadora. Então, não posso acreditar que o próprio presidente eleito, Jair Bolsonaro, vá apunhalar dessa maneira a classe trabalhadora, acabando com o Ministério do Trabalho. Será uma contradição? Eu ainda, senhor presidente, acredito numa mudança de posição. Eu não posso acreditar, não posso, que a economia inteira vá ficar nas mãos da escola de Chicago. Olha aí, como? Quer dizer que alguém pode admitir que o presidente da República estará transferindo responsabilidades que ele assumiu através do voto popular para economistas da escola de Chicago, liberais, que não têm nenhum compromisso com os maiores interesses do nosso país? Será que o presidente da República vai abrir mão da sua autoridade para entregar as decisões mais significativas do país a representantes do capital e do capital estrangeiro? Homens que não têm, já demonstraram ao longo da vida, estão muito mais interessados em articulações com o mundo financeiro internacional do que com o desenvolvimento nacional. Eu não acredito, não posso acreditar. Então, eu venho a esta tribuna para manifestar a minha apreensão e defender a permanência, a existência do Ministério do Trabalho. O Ministério do Trabalho sinaliza em qualquer governo o braço de defesa do mundo do trabalho. Claro que, se há correções a fazer, devem ser feitas. Ficar com o argumento de que cartas sindicais foram distribuídas irresponsavelmente, ficar com argumentos superficiais para acabar com o Ministério do Trabalho, eu não posso acreditar. E vamos ter outros interlocutores. Eu venho esta tribuna para dizer ao deputado federal Jair Bolsonaro, futuro presidente da República,
Acabar com o Ministério do Trabalho significa ir contra um compromisso do próprio Exército Brasileiro. Não acredito, então. Venho aqui, estou convencido de que o meu partido, o PDT, porque o PDT, queiram alguns ou não, o PDT é o partido que proclama a defesa do trabalhismo. A sequência Vargas, Jango e Brizola, em todos os seus documentos, o simbolismo do Ministério do Trabalho e o papel que o Ministério do Trabalho cumpre em defesa dos interesses maiores da classe trabalhadora, os auditores fiscais, fiscalizando as relações de trabalho, fiscalizando a opressão em relação ao trabalho escravo. Então, senhor presidente, é muito difícil, e eu sei que já há uma apreensão muito grande no seio daqueles que votaram para eleger o futuro presidente da República. Próprios trabalhadores, não falo só os servidores do Ministério do Trabalho, os trabalhadores que votaram imaginando que a reforma trabalhista seria revista. Quando o futuro presidente diz que não vai fazer uma reforma da Previdência para prejudicar aposentados, isso é um compromisso. Mas como dizem, privatiza e acaba com o Ministério do Trabalho. É um jogo de palavras que vai assustando. Então, em defesa do Ministério do Trabalho, esperando que o futuro presidente da República, com o tempo que resta, não divida as atribuições do Ministério do Trabalho, ao contrário, preserve o Ministério do Trabalho, fortaleça o Ministério do Trabalho em defesa de um modelo de sociedade que valorize aqueles que constroem as riquezas do nosso país e que prestam todos os serviços. Salve a classe trabalhadora, salve o Ministério do Trabalho. Muito obrigado.